Televidente bominina, otra edición de Time Out. Ahora en Time Out no se va a pedir de béisbol, no se va a pedir de un homenaje a un lugar recientemente por un pelotero grande en el mundo de béisbol aquí en Aruba. No se refiriendo a un homenaje a un lugar para Fio Waster. Nos está conversando con el señor Caril Kelly, que no está un desconocido del mundo de béisbol aquí en Aruba, un conocedor también de grandes ligas. Nos vemos en Time Out. Corríquese aquí, los bien back. Nos está conversando con Caril Kelly. Danke por estar con nosotros, con el señor Caril Kelly, un conocedor de béisbol de aquí en Aruba. Caril, hemos estado presente ese domingo, tenía homenaje a nuestro amigo Fio, que por cierto estaba tremendo. ¿Cómo va? Bom, gracias por estar con la invitación a un programa tan mirado aquí en Aruba. En verdad, se nos va a ir sobre lo que tomó lugar ya domingo. Manejo de comentar, porque fue de área hoy. Cierto momento, ahora ama llegan todos, ahora mira demás colegas, ex-peloteros juntos. Cierto momento, yo también tuve nervios. Nostalgia, ¿no? Yo también tuve nervios, nostalgia. Tengo una dona que nos aman todos, tiene años de mira y está contento de mirar nada. Y parte más grande ahora en Monterrey, el respuesta que nos hagan, ¿no? De público que viene también. Sí, y eso es el otro team de otro bar también. Es algo grande. Y manera de conversar con Henry también, que ya acaba. Vale la pena una repetición de tipo de actividad también aquí. Pues hay varios peloteros que el tiempo ahí está otra. Com esta carrope, com merecer esse tipo de homenagem, né? Aqui, normalmente não falei nome com o Henry, de, ah, tem nada, não tem interessado para a homenagem, mas eu vi, é de homenagem, disse para mim, lançar, você não está cantando, porque, né? É, maneira que está em tal coisa de beisebol, como é? E fui eu também cantar de beisebol, você é assim? Não, senhor, seguro, e se você vai over na homenagem a tu rende, eu vou ter atividade todo dia domingo, agora. Você quer que eu... Certo dia, agora eu escolhi. Qual dois ou três de domingo para amanhã? Dedicada. Dedicada. E de maneira boa, mesmo que você já domingo último, durante a mais cerimônia, é parte boa tá, para ser orando na vida, na tua e viver o momento. Isso é importante. Pois é, como já nós estamos aqui, morrer para nós vamos. Já. E bem, até na Xelo, mas não na visa. Mas, não, hora da vida. Para mim, eu ainda tinha preço pelo que me nasce durante a minha vida. Mas o filho que não, você não está para pedir filho. Fuera que tomó segunda base. Fino, un cosco fino no tiene speed. En la corre, en otro corre, en otro que conocía por 100 metros. Pero tiene un guante más sólido. Y tiene un gabo 100% también. En bate, Fio sale champion bate en campeonato. En el mundial, eso está. Campeonato mundial es que por jugando para Antillas. Y él sale en mi home bate 2 de selección de Antillas. Sí, él sale. En mi home bate en Cuba, en el OBC. Entonces. E combinação Fio e Richard, me que me queda que tinha mais dois play com dois. Eu creio, ambos estavam cobrando, me tinha prazer por ambos peloteiros e me tocou a Richard mes um viaja para catcher para mim, me dá pitch agora catch um wega para mim, que me é todo um jogador multifacético, mas me pode dizer suposição natural, todo shortstop e não sabia se aqui também era domingo, se ganha me Fio Wester, já semon, a nossa tem tempo na aqui, quem está na América? Na América. Não tem, não tem. Joseph Leão não seguro. Pois é, para mim, para pedir Richard Dourado, mas com o Richard também. Tem um beisebol, Richard. Nós dois, mesmo idade, vamos ver. Mas uma terceira, Richard, uma shortstop. E me avisava, ele estava outra guia, em quadra. Ele estava pondo a visita, ele precisava enclarear, e aí que ele dava a bala, e não, rala dois tapas. E sabe o que o pitch está pedindo, porque não está comendo com a bomba, três, o que o pitch está fazendo com ele. Mas, ele conhece, vai ter dois assim na bomba, agora ele avisava, rala para aí, rala para aí, porque ele não vai. E, mas, onde que pôneu, e não, para lá também. Pois é, e me sabe se você acorda, a combinação de três é surpreender mais ou menos na segunda base. Mas já roupa e corredor na segunda base. Não está comunicando assim com o outro. Eu tenho que praticar, mas é assim. Sim. E para ir embora, estava lá também com a Yama, que não vi que não sei se era domingo, mas o Victor Alves na primeira base também tem. Fica que não tem. Combinação de quadro, estava tinta, tremendo. E nada por nada, mas o campeão tanto a seguir assim. Televidente, la que nos vemos en Time Out, contigo sin equipo, los bienvenidos. Nos está conversando más con Caril Kelly. Arriba, béisbol. Televidente,
danke perché non conosco, sono stato con Caril Kelly, con la storia di baseball, a chi non rubi tanto di Major League. Ma parliamo di Major League, come è Sander? Boh, io credo che l'anno passato, non spero vivere un momento di post-temporada, già acaba con noi, un equipo di Boston, l'anno per me acaba nell'ultimo lugar della divisione, o se vien vero campione, e di due team passiette anche, già con Minnesota anche, che sale un via, for the worst to best, sa che non va a siele. E ya Xander Bogaerts ha la possibilità di subire una palabra che poi ya con la parte finale del team di Radio Augustine era subito arriva e ha cominciato un pari uega e después ora che ha cominciato a battere e anche ha cominciato a filas però ya che ha visto la conoscita del playoff era Halle e molto Middle Brooks for the line up assieme è una terza e a essere mondiale ha fu come sexto batter quando equipi San Luis Estaba conocido el año pasado como equipo con mejor picheo de Liga Nacional temporada 2013 que menta. Por algo será que era comenzado como tercera base, pero también funge como sexto bate para el equipo aquí. Pues ahí está el mejor prospecto que Boston no tiene. Y ahí también, no la marqué como primer prospecto. Sí, sí, sí. Y en la noche ni en Michigan otro, tiene un outfielder, ¿me acuerdo su nombre ahora aquí? Bradley. Bradley, correcto, Bradley. Dado momento, nel dopo l'asse come la batte 3-92, tutte le sale, incredibile. Era subissimo lì, no? Sì. Ora con l'asso biele, e dico un micro, ma sai, neanche dì con l'asso biele, mi dati 10 turni, che siccome non è più oggi mai, l'ultimo 10 turni con la batte. Anche dì con l'asso biele per lì che non è grande. E qua che sta facendo? Ma proprio con differente gente che lì, buon che vive nella bosca, come conosce. Non dì che è di un bad speed incredibile. Su bad speed è di cose e... È un infielder nato. Nato, corretto. Anche perché è come un shortstop che non è. Tu cosa dipende se Boston firma back Steven Drew e lo comincia in short. E se è così che Middle Brooks lo vai back terza base. Però dato caso se Steven Drew viene back con Boston, se non firma back and off, se Kevin back anche con non, è così che lo vai ora terza base. È davvero una situazione che... Dependendo, según a mi opinión, depende de Steven Drew, que es su futuro que tiene aquí, él puede comenzar como shortstop regular para el equipo aquí. ¿Vos tenés aquí con dirigente de Boston a veces no? No, me estoy hablando de... No, de Steven Drew me estoy hablando. Dirigente de Boston a veces va a tener cosas que no. Sandra Boca sé para qué da. Sé para qué da. Entonces, si Steven Drew que va, él va. Sì, met andere woorden, anche non hai problema con Big Papi da per ora. Big Papi, non mette buscando questa sessione di contratto. E também lá gastamos, já, se não é com Boston, live goes on e põe outro caminho também. Você sabe, bom, ok, você tem uma decisão que tem que ver com você. O Big Papi tem um nome que acaba hankrado em Boston. É um icon na Boston. É um icon na Boston. Me nota que é onde lá que vai? Me nota que é onde lá que vai? Me nota que agora eu menciono aqui que está deal long term, que é mesmo, 2 anos, 3? Tem que ser 3 ou 4 anos. 10 anos, lubita. 38 anos, ambos que tem. Sim, ambos que querem morar lá, não podem ter 2 anos, 3, como é assim. E agora, bom, estamos como 10 também, não? Que me ensaia por estar assim, é por alargar sua carreira mais. Bom, e quanto ela bate na Série Mundial? 667 dólares. Incrível, mano. Incrível. Tremendo. É time atrás, tremendo Série Mundial. E vindo para o Brasil também, seguida foi também bateu. Por mí también algún jugador tremendo también tiene mucho hambre aquí. Y mi tío quiere que aquí, si sigue de mes un drive aquí que acaba año pasado, nos mira hope DJ aquí. Nos tiene hope más comida DJ, nos quiere. Televidente, tanto para nosotros un gran honor y si verdaderamente un placer, nos topa Caril el día domingo en el evento de FIO. Si fíjate de viaje, viene en el programa, nos papi tiene de FIO y también de Major League Baseball, por seguro. É um conhecedor de beisebol, você fala é bom, diferentes detalhes, é só de jeito. Você tem que me saltando de jeito. Irmão, danke para mim. Danke, na great, vou começar. Time out na bordo. Anything, da camisa. Ok, bom? Danke. Thank you, sir.